A Terra Maps apresenta destino Palau, mapa mod para ATS. Palau é um arquipélago com mais de 500 ilhas, parte da região da Micronésia no oeste do Oceano Pacífico. A ilha de Koror abriga a antiga capital, também chamada de Koror, e é o centro comercial da ilha. Na maior das ilhas, Babeldaob, está localizada a capital no Borlemudo. Além das montanhas e praias de areia na costa leste, no norte, antigos monólitos de basalto conhecidos como Badrlshawl despontam em campos cobertos de ervas cercados por palmeiras. Vamos descobrir Palau no mapa da Terra Maps? Oh.
agora que já conheces o mapa de Palau de Terra Maps para ATS, faz o download e vem jogar. Encontramos-nos por lá.